9. Um beijo do Bruno pra vocês, viu? Beijo do Barreto, galera. Muito obrigado pelo carinho a todos vocês que vieram curtir o show do Bruno Barreto. Abrindo essa festa maravilhosa que é esse movimento, hein? Obrigado a toda a região. Tamo junto. Valeu, fica com Deus. Um beijo. Fala, galera de Pimenta. Tudo bom? Matheus Calma aqui pra agradecer todo o carinho de vocês com a gente. Um beijo pra vocês, valeu Pimenta, obrigado pela festa maravilhosa que vocês fizeram com a gente. Muito obrigado, gente. Fica com Deus. Valeu. Quero agradecer de todo o coração a presença de todos vocês que vieram aqui. Esse frio danado, né? Fazendo muito frio. Mas estamos juntos aí, viu? Bora trabalhar, meu povo! Beijo! Alô, galera, aqui quem fala é o Creone. E aqui é o Parreirito. E aqui é o Xanadão, nós somos o Trio Parada Dura. Nós estamos passando aqui para agradecer ao público de Pimenta, a galera que compareceu aqui no nosso show, desse show maravilhoso, apesar do frio. E aproveitando para mandar um alô também para o Giovanni Macedo, presidente do sindicato. Creone, essa estrutura maravilhosa, tudo é ideia dele. Parabéns, viu? Parabéns, Gil. Parabéns, porque essa estrutura aqui é a nível de grandes capitais, não tem uma estrutura igual essa. Parabéns, Giovanni Macedo, um abraço aí do Trio Parada Dura para você. Meu nome é Bruto, sobrenome é Memo, Bruto Memo, sou Bruto Memo. E se quer saber o que tem de melhor no mundo, é nós que tá tendo, é nós que tá tendo. A vaquejada no Nordeste, no Sul, a Sul ferve, no Sudeste. Eu tô feio, mas eu tô na moda, viu, caralho? No meio do Brasil, o Norte guarda riquezas, e no Centro-Oeste é picanha e moda sertaneja. É a comitiva do chapéu que tá mandando nessa jossa, e é disso que o povo gosta. E a mulherada gosta mesmo, é daqueles que vem da roça, e é disso que elas gostam. É a comitiva do chapéu que tá mandando nessa jossa, e é disso que o povo gosta. E a mulherada gosta mesmo, é daqueles que vem da roça, e é disso que elas gostam. Aqui é Cowboy do Trecho, nós leva a vida bebendo. Mulher bonita, nós beija, mateia, sai correndo. Bruno e Barreto e Marco Brasil Filho, aqui o sistema é bruto mesmo. A vaquejada no Nordeste, no Sul, a Sul ferve, no Sudeste. Melhor rodeio do Brasil, o Norte guarda riquezas, e no Centro-Oeste é picanha e moda sertaneja. É a comitiva do chapéu que tá mandando nessa jossa, e é disso que o povo gosta. E a mulherada gosta mesmo, é daqueles que vem da roça, e é disso que elas gostam. É a comitiva do chapéu que tá mandando nessa jossa, e é disso que o povo gosta. E a mulherada gosta mesmo, é daqueles que vem da roça, e é disso que elas gostam. Já que vocês gostam, mulherada, então vem! Marco Brasil Filho é firme no boi, nas primas também. Meus amigos Bruno e Barreto, aqui não tem mulher feia, só tem nota de 100. Oi no 120, que é sempre pouco também. É a comitiva do chapéu que tá mandando nessa jossa, e é disso que o povo gosta. E a mulherada gosta mesmo, é daqueles que vem da roça, e é disso que elas
Bom, então em mais um ano, né, estamos aí com a parceria com o Giovanni, esse presidente que fez dessa festa o que fez. O Parque Exposição está super diferente. Como pegou e como vai entregar, né, nesse próximo mandato aí. Eu acho que ele é parceiro em tudo, parceiro do Garoto Expo, parceiro na Cavalgada, parceiro em tudo. Então eu só tenho que parabenizá-lo mesmo. Como meu tio, eu tenho muito orgulho de dizer que ele fez a diferença nesse sindicato e que ele cresceu tanto essa festa, que fez tanto sucesso. Um grande abraço e a gente deseja tudo de melhor aí. Um abraço, Giovanni. Bom, pessoal, falar da 23ª Expo Pimenta, para mim é uma satisfação muito grande, porque a 104 FM acompanha a festa desde o seu início. De lá para cá, muita coisa mudou. A Expo Pimenta hoje ela é considerada do interior da nossa região uma festa de destaque, né, de grandes acontecimentos. Isso tudo graças também aos ex-presidentes e especialmente ao Giovanni Macedo. Falar do Giovanni Macedo é muito fácil para a gente, porque é um cara empreendedor. Olhar para o parque hoje, a estrutura da festa, do que foi há 8 anos atrás, a festa só cresceu. Quem acompanha a festa nos últimos anos, principalmente na administração do Giovanni Macedo, é visível e notório o que ele fez pelo sindicato, fez pela festa. E para nós da Rádio 104 FM é um prazer, porque a gente tem uma audiência muito grande na região, uma audiência muito grande na cidade de Pimenta, e ver que as pessoas prestigiam e abraçaram a festa, esse projeto tão bonito que é a Expo Pimenta. Com grandes shows, grande estrutura, a beleza que está hoje o parque, né, tantos apoios, parcerias feitas através do presidente do Sindicato Rural, a gente só fica envaidecido de estar somando desde o início nessa parceria junto com a 104 FM. Para nós é um prazer estar junto com vocês. Alô, Pimenta! Alô, visitantes! Grande abraço a vocês! Bom, estou passando aqui para deixar um recadinho muito importante para vocês, pessoal. 9 anos de administração Giovanni Macedo. Olha o espetáculo que o Parque Valdez Garcia se transformou. Parabéns! Bom, eu, a minha história, Antônio Camargo, tenho uma história particular com o Sindicato Rural de Pimenta. Comecei aqui, era em outro local da cidade, era cercado de bambu, e graças a Deus, tá aí a estrutura que dá. Parabéns a todos os presidentes, mas hoje nós temos uma das melhores festas de Minas Gerais, ou SAD do Brasil. Giovanni Macedo, você é o cara, velho. Parabéns mais uma vez, e não é à toa que eu estou aqui em 2019, junto com essa massa humana que se faz presente na 23ª Expo Pimenta. Firme no boi! Bom, falar do Giovanni Macedo é muito fácil, diante de todo o empenho que ele teve à frente do sindicato durante esses anos, né? Foram muitas conquistas, foram muitas batalhas, e eu venho aqui de coração agradecer primeiramente pela parceria comigo da Bez Eventos nesses 6 anos que nós estamos juntos, colocando a grade de shows aqui. E realmente fico lisonjeado de ter um parceiro, de ter um amigo e que fez tanto por esse sindicato. É você, Giovanni, nosso abraço, a toda a sua diretoria, e que você continue sendo essa pessoa espetacular, você continue sendo esse empreendedor que transformou o Sindicato Rural de Pimenta. Um abraço. Pois bem, gente, Expo Pimenta, né? Não era Expo Pimenta, era Festa do Peão. Isso aí já é uma mudança, né? Hoje, muito feliz em poder findar meu terceiro mandato, com o Parque Exposição na estrutura que está. Era 20 patrocinadores, hoje eu tenho 180. Uma estrutura maravilhosa, com banheiros, asfalto, choperia, sede própria, arborização, a parte elétrica nossa, saímos de 150 para 300 kVA, investi mais de R$600 mil, e muito mais coisa que a gente na hora nem lembra. Saímos de Festa do Peão, hoje a exposição Agropecuária de Pimenta é uma exposição respeitada na região. Conseguimos levar ela para o cenário das melhores festas do interior de Minas Gerais. Então hoje eu venho mais é aqui, eu estou já sensação do dever cumprido. Eu estou querendo mais é agradecer. Agradecer primeiro a Deus por ter me dado força. Vocês lembram o ano passado, eu estava acidentado no acidente do boi. E hoje eu estou aqui podendo falar para vocês em perfeita saúde. Agradeço primeiro a Deus, a minha família, meus irmãos, minha mãe, meus amigos, do meu menor, daquele que comprou o ingresso, até o maior patrocinador. Para quê?
Pimenta ficasse no cenário das melhores festas do interior de Minas. Muito feliz mesmo. Hoje, podendo ser minha última festa realizada aqui no meu terceiro mandato, espero que quem vem assumir o sindicato, que continue o trabalho que eu e minha diretoria vem fazendo. Então, nós somos, sabemos receber os visitantes, sabemos visitar, mas também sabemos receber os visitantes. Hoje, resgatei os carros de boi, hoje com a cavalgada, mais de 1000 cavalos, com muitos amigos de todas as cidades aqui da região. Então, eu estou muito feliz hoje, muito feliz mesmo, sabe? Então, eu só tenho que agradecer a todos mesmo, os funcionários do sindicato. Conseguimos fazer um leilão forte. O Parque de Exposição hoje, ele faz muito social, ele tem estrutura para fazer o social. Discoteiro, igreja católica, igreja evangélica que frequenta o parque, Rotary, prefeitura, para todo tipo de evento. Hoje nós temos um parque digno do povo de Pimenta e região, entendeu? Então, muito feliz, muito feliz. A gente até esquece de muita coisa que podia falar aqui, mas eu venho hoje agradecer a cada um que colaborou para a gente chegar onde a gente chegou. 23ª vez, estou conosco, agregando na festa, são eles, Marmoraria, Pedra Lascada, muito obrigado, Mega Bis, Mirante do Lago Hotel, Nativa Agropecuária, Decalde, Pedro Costa Filho, Porto Mineiro de Gramos, Potência Elétrica, RC Móveis, SJ Contabilidade, Supermercado Superpop, Supermercado Marucas, Supermercado Caetano, Supermercado Samara. Obrigado, somando conosco, Forte Seguros, Total Log, Tomates Maná, Total Agro, Transporte Borges e Filhos, Valtra, Vereadora Tabires, Vitalnet, Panificadora Pimenta, Arte Sabor Buffet, Engenharia Rafael Silva, Compass Mineral, Parque Máquinas Agrícolas, Ações Futura Terra, Fazenda São Carlos, Senzala Clube, Oba Coema, Loteamento Belvedere, nosso muito obrigado, Nova Energia Biomassa, Blue Sides, Oi na Praça, Minasol, Rural Minas, AGV Armazéns Gerais, PMG Insumos, Supermercado Mac Smart e John Deere. São esses, Bruno, os colaboradores, patrocinadores, como diz o presidente Giovanni, sem eles ficaria inviável fazer uma festa deste tamanho. A cada um dos senhores e senhoras, empresários de Pimenta e região, que Deus abençoe a cada um de vocês. Bons negócios e obrigado por estar conosco, Bruno. Partimos para o nosso momento de fé. A equipe El Shaddai vai trazer consigo
a imagem da Mãe Padroeira do Brasil. É momento de fé, momento de levarmos o nosso pensamento aos céus. Uma grande salva de palmas com muito carinho. A equipe Projeto Cowboy do Futuro, que vem ali com seus carneiros, puxando esse carro, a réplica de um carro de boi, e trazendo consigo a imagem da Mãe Padroeira do Brasil. Do Pablo, peço de todos vocês uma grande salva de palmas com muito carinho. Palmas com bastante carinho, com bastante fé, para a Mãe do meu Senhor, para a Mãe do meu Salvador. Às vezes, presidente Giovanni, deputado federal Domingo Sávio, às vezes eu me pego a perguntar, com todo respeito a outras religiões, mas graças a Deus eu sou católico apostólico romano e tenho uma devoção muito grande pela Mãe do meu Senhor. Nós, meros humanos, cheios de defeitos, o que a nossa mãe nos pede a gente faz com tanto carinho, não faz? Você imagina o mais perfeito dos perfeitos que já existiu nesse mundo, chamado Jesus Cristo. Com toda a sua retidão, será que ele seria capaz de dizer não para um pedido de Maria Santíssima? Como um bom filho e muito bem educado ele foi, nós pedimos nesse momento que a Mãe do meu Senhor interceda junto ao seu filho Jesus e derrame as suas bênçãos como esses pingos de águas que até agora estavam caindo serenamente sobre todos nós. Sejam bênçãos derramadas dos céus sobre esses meninos cowboys, sobre todos nós aqui dentro dessa arena, sobre o Giovanni Macedo. Um ano se passou, Giovanni, daquela sua luta, da sua vitória, que novamente Deus olhou para você e disse: tente mais uma vez, meu filho. Você é um grande herói, um grande batalhador, um grande vencedor. Você nunca desistiu dos seus sonhos, você nunca desistiu dos seus projetos, você nunca desistiu da sua família e a sua família nunca desistiu de você. De tudo que você representa para a sua família, do grande empreendedor, administrador e homem de negócios, você também é um grande presidente desse sindicato rural. Eu já disse o ano passado, eu volto a dizer, com todo o respeito aos presidentes que passaram à frente do Sindicato Rural de Pimenta, todos eles deram a sua contribuição para que essa festa chegasse onde ela chegou. Mas você foi o grande divisor de águas. Você deixa seu nome cravado na história como o maior presidente da história do Sindicato dos Produtores Rurais da Pimenta. A Expo Pimenta hoje é reconhecida nacionalmente. A Expo Pimenta hoje traz parceiros de nível nacional como o Sicredi, que acaba de desembarcar aqui no município, sendo um parceiro do sindicato, sendo um parceiro de quem trabalha, sendo parceiro de quem produz, alavancando as riquezas da nossa querida Pimenta. Você que nos seus momentos difíceis, todos nós sabemos o risco que ele passou, é um milagre de Deus ele estar aqui com a gente. E você deve muita gratidão ao Sabãozinho, né? Cadê o Sabãozinho? Sabãozinho, tá por aí. Se tiver por aí, vem pra cá, Sabãozinho. Sabãozinho foi um companheirinho dele, parceirinho dele, tava ali do lado dele sempre. Parabéns, viu, presidente? Pode chorar. Não é feio chorar, não. Só chora quem tem sentimento no coração. Só bota a lágrima pra fora quem tem um coração que ama de verdade. Uma salva de palmas ao nosso presidente. Pode aplaudir, gente, com muito carinho. Esse é o último ano dele à frente do Sindicato Rural. O Sapinho sabe muito bem do que eu vou falar. Você como marcou até agora como o maior prefeito da história desse município. Ele marcou como o maior presidente da história desse município. E um cara como ele é como você. Não pode se dar o luxo de se acomodar e cuidar da própria vida. Você tem muito para oferecer para o teu povo. Você tem muito para oferecer para a tua gente. Você tem muito por fazer por essa cidade chamada Pimenta, meu patrão. E a gente está junto com você para o que deve é. Esse é o presidente de competência, um homem de atitude. É Pimenta comentada em todo o Brasil.
reconhecimento vem através desse momento histórico da cultura da nossa cidade. Eu me considero um cidadão pimentense. Eu sou da casa, eu estou em casa. E eu quero compartilhar com vocês que hoje vamos certificar a Expo Pimenta, cavalgada e desfile de carros de boi como patrimônio cultural imaterial dentro da deliberação normativa do CONEP 20/2018. Com esta celebração de certificação, o Sindicato dos Produtores Rurais e seus diretores fortalece ainda mais o vínculo de parcerias e futuros recursos em editais municipal, estadual e federal, pela Lei de Proteção da Festa Popular. Expo Pimenta, cavalgada e desfile de carro de boi é patrimônio protegido e salvaguarda do município. Uma salva de palmas com muito carinho. Parabéns a quem está à frente de tudo isso. O Sapinho está ali fazendo a entrega do certificado, que a Expo Pimenta é, sem dúvida alguma, o patrimônio histórico e cultural. É com muito orgulho que a gente entrega hoje um fato histórico na nossa cidade e na nossa cultura. Esse certificado de patrimônio cultural da nossa cidade de Pimenta, a festa Expo Pimenta e o desfile de carro de boi. Parabéns, Sindicato dos Produtores Rurais. À frente, o nosso presidente Giovanni Macedo. Giovanni, chega para cá, presidente. É hora da gente partir para o trabalho, de você chegar aqui e falar aquele bordão famoso: declara aberta a Expo Pimenta 2019. E aí, o coração, presidente? Tá firme ou não, parceiro? Boa noite. Firme o boi, Adriano. Boa noite, Adriano. Boa noite, público presente. Boa noite, deputado, prefeito Sapinho, a todas as autoridades que cumprimentam no seu nome. Gente, hoje eu gostaria de agradecer a todos que me apoiaram e colaboraram para que o Sindicato Rural chegasse onde ele chegou. E gostaria que aquele Cristo de braços abertos, que está na porta do sindicato, abraçasse as suas famílias, e como ele me abraçou o ano passado, como eu estive. Então, é com muita alegria que eu declaro aberto a 23ª Expo Pimenta, eu declaro aberto. Obrigado a todos. Aí, presidente, valeu, meu patrão. Abre-se as cortinas, que é o cego. Aí, menino! Agora o professor vem, Zé Gracinha, toca o berrante! Sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um. Dos dentes abertos, vai no pagode, o barulho é certo. Não me namore tão descoberto, que eu sou casado, mas não sou certo. O modelo de agora é muito esquisito, essas mocinhas mostrando os cambitos, com as canelas lisas que nem parmito. As moças de hoje eu não facilito. Eu com a minha mulher fizemos combinação. Eu vou
no pagode ela não vai não. No sábado passado fui e ela ficou, no sábado que vem ela fica e eu vou. Eu com a minha mulher já vi que nós não combina. Ela vai pra baixo e eu vou pra cima. De um certo tempo pra cá já está ficando relaxa. Ela vai pra cima e eu vou pra baixo. Porque ele mandou, viajou, tocando pega na roseta. A direita, a esquerda, batendo, puxando lá em cima. Arrepiando o pelo do potro, segura pra pegar. E as nossas madrinheiras já vão chegar por ali, ó. Ana Cláudia vai chegar, dá o primeiro. Morando, Paulinho, a porteira mandou pra fora. Vai lá, vai lá, vai lá. Pega na botina, trabalhou legal, foi na seca. Lá pertinho do povo, escoriou perfeito pra pegar. Palmas ao Fabrício, porque da Porto Mineiro mandou pra fora, vai lá, vai lá, vai lá. Olha o sul, olha a categoria, minha nossa, balançou, segura, sai daí, menino. A porteira do Porto Mineiro mandou pra fora, vai lá. Pega na botina, agora trabalhou legal. Na tela, na lente, na rodeio em foco, segura pra pegar. É, farofa, velho, o cavalo, marca não, buchudinho. Tu já tomou teu chimarrão hoje ou não? Então tá bom. Abriu uma porteira, mandou pra fora. Vai lá, vai lá, vai lá. Ajeitando a máquina. Ele limutina, trabalhou legal. A esquerda, a direita. Arrepiou, segura! Ele ajeita, cutuca, balança. Mandou pra fora, saiu, vem aqui. Calanqueou, entrou tomando botina. Minha moça! Tubas e a cidade dele, cavalo branco. Aproveita a máquina, vai lá. Vai em cima, pertinho da galera lá na frente, segura. Abriu uma porteira, mandou pra fora. Começou o CRB, etapa pimenta. Rapaz, minha nossa senhora. Porteira mandou, acompanha a máquina, entrou perfeito no boi, buscou um assento, reposicionou legal, vai parar no touro, segura, pula fora! Dante Stendeira abriu, mandou pra fora, tourinho pulador, é touro tamburete legal, controlado, perfeito, segura, pula fora, menino! Pronto, Antônio mandou pra fora, vai Antônio, minha nossa, que negada, que touro com batiga do Vale do Aço, sensacional, menino! Vai para abril, é o infrator, vai lá, o garotão é da pimenta, olha a categoria dele, aplaude o menino, grita galera, sensacional! É do Teodoro, o boiadeiro, o Vilásio Mirão na Moura, pode aplaudir o menino! É que eu adoro a boiada, trabalhou, todo pesado, minha nossa senhora, como é que tem uma porteira do Cidrade, minha nossa! E uma porteira do pra fora, vai minha nossa! A porteira mandou pra fora, o William Bumeno vai lá, buscando o boi, busca o assento, agora tenta voltar, manda o braço pra tua direita, isso, perfeito, legal, dominado, pra pra fora! Mandou pra fora, vai lá. É boiada do Marcelo de Castro. Bola no boi, bola no boi. Vai garoto, minha nossa, sai, sai daí. Todo curador, todo difícil, todo calanguindo. Levanta a frente, é difícil. Ele tá sentado pra parar. Posicionado perfeito. É do Teodoro, cola no boi. Ajoelhou, levantou, foi embora. Porteira do Porto Mineiro, vai lá, boiadeiro. Segura! Mandou pra fora, a porteira de Deira abriu, vai no Troia! Abriu a porteira, vai lá no Mil Graus! Mil Graus! Mil Graus, touro companheiro! Touro difícil! Porteira, touro pulador, touro fuso, administra
parado, sentado, colocado. Dá uma face da corda, isso, garoto. É Touro Cruz, acompanha Marcelo Castro. Na contramão, na contramão. É mais difícil. O touro pula pra frente, pula alto, vai parar. É máquina pesada, companhia varaninha. Então não abriu a porta, é um juarez. Veterano, experiente, experiente, experiente. O touro pula alto, pula parando, isso, garoto. Abriu a porta, é touro X9, é touro X9, touro raro, touro cheiro. Na contramão, volta na corda. Touro foi engolido a porta, é do céu. Zelo dos Anjos, administrou perfeitamente, Dori bate o pulo, vai pulando alto, isso vai controlando a montaria, o touro é herdeiro do Bananinha. Madeira pra você, na frente da porteira, mandando pra fora, foi deixando pro lá e ficando muito pra frente. Pula o rambro, Lima, abriu a porteira, foi embora, sensacional, foi deixando pro lá, explicado, Roseta batida, subiu no pescoço do ponto, pra fora, abrindo a porteira, bem no título da partida, Roseta acompanhando o fórum da Liga, arrepiando da fora da mochila do povo sensacional, Porteira. Bola sensacional, bola do encontro, vem com o menino, bate palma pra ele, sensacional, arrepiando, bola sensacional, o cara não se abriu, a Roseta prepara sensacional, vem batendo com Roseta, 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 nele sensacional do Arrasanei! União! Cima da pinta, no lugar da seita, foi na vez do lá! A frente vem acompanhando o pelo, no tarde, no cinto, no tarde, as duas em cima, aí vem! Do olho clínico do Farofa, nós vamos ver a nota. Abre a porteira, mandou, a sua porteira vem embora, Roseta, Roseta, lá em cima, na calândia, palma, duas, três, é boa, menina, arrependo, a área. Só que deixei, trabalhando pra gente, que é Japão, é ali, ó, é ali, ó, essa aqui era faz 8 segundos, trabalha legal, olha o show, perdeu de lado, aí, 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 já bate pra fora, vai trabalhar, vai trabalhar, é aí, ó, Roseta, Roseta, vai ver ela trabalhar, a frente era faz 8 segundos, olha o show, cai pra dentro, aí é seu, aí é bonito, pode te descer. Fernando, Luciano, essa vai pra você. Já tá falando legal. É aí, ó. É aí, ó. Perdeu de lado. Aí, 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 Fernando. Eu quero esquentar pra você. Pediu a sua na porta. É aí, ó. É o show. Faz 8 segundos. Olha, foi na lente dele ali, ó. Voltou a arena. Perdeu de lado. Olha ali. Porteira acelerada e abriu. Começou. Volta em torno, minha moça. Adoro. É o Hellboy. Vai, garotão. Vamos pular. É pequeno, é pulador, vai menino, aproveita, segura, sai daí! Senta agora, mandou pra fora, vai lá, entrou na turma legal, acompanha o bem, mandou o braço, perfeito! Tava precisando de fazer uma boa, hein? E hoje ele consegue fazer. Touro roda pra contramão dele. Abriu uma porteira, mandou pra fora, pulou picada. É touro duro, é touro violento, vai legal. Volta no assento. Isso é recuperação. Chamou na botina. O touro, meu amigo Fernandinho. Abriu uma porteira, mandou pra boca. Acompanhando o boi. Ele agora legal. Ai, ai, ai. Chamou, voltou. Isso, menino. No melhor chapéu do Brasil, minha nossa! Na boca do balaio, bandeira vermelha! Abriu uma porteira, mineira, semente, mandou pra fora, vai lá! Andou na mão, entrou acelerado, agora saiu! Sai fora! Abriu uma porteira, mandou pra fora, pro outro legal, entrou acelerado! Na categoria, olha o show! Sensacional, menino! Abre uma porteira, mandou Castilho legal, entrou acelerado, o som batendo perfeito na categoria segura.
salva vida, chega Rio. É mandou pra fora, vai lá. O time do banho agora, vem lá. Engraçado que essa pipa foi feira. Levou pra frente, é complicado. Manda o traseiro, firme, cowboy. Pra dentro dele agora, controlado. Tá dominando, pula fora. De abril, é mandou pra fora. Entrou, os cachetos, manda o um braço legal. Posicionado pra parar no touro, líder. Touro complicado, touro difícil. É Luiz Américo, mandou pra fora. Touro malandramente. É Marcelo de Castro, malandramente dominado. Malandramente em cima, o cão. Abriu a porteira, vai lá, marcou, continuou, ah, escapou a mão dele, foi embora. Abriu a porteira, mandou pra fora, vai lá, acompanhou tudo, agora entrou na tua, legal, perfeito, isso menino, ai, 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 foi embora, ai daí. Pra cima do touro que eu quero ver, só você, touro, fumerado, pula picado, pula parado, pula alto, vai parar. Cavalos foram duas turmas de cowboys. Acontece o seguinte, só voltaram hoje os melhores pontuários. É a tua batalha, quando tá fora, vai embora o Pato Vê. Ele mutica, tá em cima, legal. Esfoliou, perfeito, segura pra pegar. E vocês ouviram o... A porteira cavalo maracanã, vai lá. É minha nossa, pegou legal na categoria. Sensacional, segura. Abriu a porteira, mandou, pulou, picado, vai lá. Vem aqui, ando trabalhando, a esquerda, a direita, arrepiando o pelo do outro, segura pra pegar. De vocês agora pro trabalho da Ana Cláudia. Ana Cláudia e a Marina, vão chegar as duas pra resgatar ele com mais. A mulher pelo pronto, animal docinha, mandou pra fora. Ai, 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 ai. Pega na botina, segura, garoto. Abriu a porteira, mandou, cavalo duro, cavalo bom, aproveita, vai lá, menino. Tudo outro, segura! Técnico da frente, abriu uma porteira. Vai lá, segura, capricha. Olha a praia, da minha escola lá em cima. O pescoço do Dirreira mais grosso, segura! Pra fora, vai lá, cowboy, pega uma botina agora. As espalhas lá em cima, trabalhando legal, escolhendo com apetite, com vontade. Segura pra pegar! A porteira mandou pra fora, pulou bica dentro, tomando roseta lá em cima, à direita, à esquerda, rapiou pra pegar. E uma montaria boa dessa aí, eu não poderia deixar de mandar. Passou, tá mandando pra fora, vai cowboy, acompanhando a máquina, agora show de pulo, é pesado na corda, segura menino. Passou, tá mandando pra fora, o delírio, vai Paulista, recuperou o assento, buscou legal, perfeito. Segura a volta, isso menino! Mendes, é metal mixto, Marcelo de Castro, vai lá! Andou na mão, pulou picado, buscou o acento, garoto! Perfeito no boi, legal, pra parar no touro, segura pra fora! Consegue vencer os 8 segundos, vai ser! Se entregue, abriu a porteira, mandou, pulou na boca! Vai no boi, volta nele, menino!
voltou! Linda! Sensacional, menino! Graus, é do Marcelo de Castro, é lá do Descerro do Vento e Riso. Olha o show! Sensacional! Cadê as palmas? Cadê o carinho? É do Pio Paulo, pegou firme no bolo, pegou legal, volta na praia. Boa, Cowboy, segura, sai! A cidade abriu, mandou pra fora, vai lá, começou a disputa final dele, pra cima! Começou, balançou, a maluco do Maracanã, aproveita, de lá pra cá, segura, profeta! Abriu, pulou pra fora, iluminação lá em cima, moçada! Vai, garoto! Trabalhando legal, no marca da tá, ali foi na seca, perto da galera! Boa, segura lá, profeta! Leandro, nosso fotógrafo, a porteira, Porto Mineiro, mandou pra fora, vai lá, boiadeiro, pega na botina! É lá em cima, arrepiando do lado do outro, segura a porta. Adriano, ele era o segundo, colocou o farrapo. A Nadaraz abriu a porteira, mandou pra fora. Bacanão, galo cego. Pega na botina lá, vai lá, garotão. Trabalhando legal do lado do outro, segura a porta. Posicionou, mandou pra fora, abriu a porteira, vai lá, boiadeiro. Aproveita o cavalo branco, vai pra cima do Tardelli nele, butina. Pra lá, pra cá, segura, pô, pega! O menino abriu, mandou pra fora, vai lá! Roseta! Pra cima! E mandou pra fora, com o roteirado, com o fechado, vai, menino! Pra lá, pra cá! Escolhendo legal, segura, sai daí! E uma porteira mandou pra fora, vai, menino! Isso, aproveitando a máquina, escolhendo do lado do mundo, atravessou, segurou, juntamente com a Marina, resgatam todos com maestria. Ela não ia deixar logo o sobrinho dele. Abriu uma porteira, mandou pra fora, cavaleiro lá do Paraná. É a voz do Marama, escolhendo legal as duas no ritmo lá em cima. Segura! E uma porteira do Cicrete mandou pra fora. Ai, ai, ai! Já que abriu, mandou o lubricado na boca. Acerto, vai, garoto! Legal demais! Segura pra fora! É o ano de 2019! Explosão de saída! Aqui que não foi! Olha o som! Olha lá! Sensacional, menino! Que esse garoto acabou de fazer! Oh, Álvaro Maniel é o mineiro! Vai do boi, minha nossa! Sai fora daí! Uma porteira mandou na boca, vem aqui, ó, do lado do outro, é pesado, é tudo, ai, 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 sai fora! Vai lá, garotão, é o Hellboy, o Lobicado entrou, buscou acerto, fala nele, agora o banheiro administrou perfeito, vai rodar do lado do outro, legal demais, segura por a fora!
Cotiano, convido o competidor Luiz Fernando Anastácio, quinto lugar no Cotiano. No Cotiano, competidor Fernando Honório. Terceiro lugar, José Leandro Modesto. Quero convidar agora ao vice-campeão do Cotiano, Valdeci Alves. Da modalidade mais tradicional do rodeio nacional, Admilson Marquejo. Agora, competidores, para rodeio Enduros, muda a tela para mim, por favor. Quinto lugar, Valdarias e Touros. Em quinto lugar, convido João Gomes. Quarto lugar, quero convidar agora o competidor de Itacima, São Paulo, Pedro Portes Paco. Na terceira colocação, com 277,75 pontos, Danilo Cassiano. Convido com 320 pontos, 320 pontos, o competidor José Hilton Aparecido. E o grande campeão, o bicampeão da Expo Pimenta 2019, duas vezes campeão da Serena de Santa Juliana, aliás. Desculpa, convido com 344,70 e Vilas de Miranda. Miranda, campeão da Expo Pimenta. Miranda cumprimenta os seus companheiros do Cotiano e o Maurício Macedo já faz a entrega ali do checão de campeão para competidor. E Vilásio Miranda receba seu cheque e também a fivela de campeão da Expo Pimenta 2019. Miranda, valeu, garoto! Melhor touro da Expo Pimenta 2019, touro relíquia da BR Bananinha! E a melhor boiada, que é uma média, o Bananinha, o melhor touro relíquia, com média de 44,88. E a Cia Teodora, melhor boiada do evento, com a média de 44,55. Melhor boiada, parabéns a você, parabéns ao Teodoro, parabéns Teodoro e também ao Bananinha, melhor touro, parabéns a vocês, ok? Parabéns, enfim, a todos que fizeram parte desse show. A gente se vê pelas arenas do Brasil, muito obrigado, valeu CRB, valeu Pimenta, muito obrigado mais uma vez, é sempre um prazer imemorável estar aqui. Fiquem todos com Deus, tenham um ótimo show, valeu! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, em nome de 104 FM Sicredi, com vocês, Bruno e Barreto!
todo mundo na palminha da mão. Tchau, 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 tchau. Que festa linda, que festa maravilhosa. Quem sabe canta. Lá se foi o boi com a corda, eu quebrei minha promessa. Voltei a beber de novo, é tudo culpa da galera. Me jogaram na piscina com o celular no bolso. Motorista da rodada também já tá muito louco. E agora, como é que eu faço se eu vim escondido? Se alguém forçar uma foto, eu tô. Agora, tô numa enrascada, o número. Yeah.
sua história e viva cada segundo dessa experiência inesquecível.
Se não mudar sua postura, eu vou embora também. Já tá pronta a minha mala, e não tô levando nada, nada que é seu. Quero ouvir vocês aí. Eu não vou te esquecer, minha saudade.
Pessoal ali e viu o povo bonito que tem aqui, tá doido, moço? O que é isso? Dizem que é terra de mulher bonita e de homem trabalhador. Rapaz, mas tá fazendo frio demais, né? Eu que venho lá do centro-oeste, não tô acostumado com esse trem gelado, não. É, lá no Goiás, quando tá frio, é 30 graus. É, eu tava pensando assim, né? Só tem dois tipos de banho que a gente toma numa noite dessa. É o banho feijoada e o banho sinuca. É. O banho feijoada só lava o pé, as orelhas e o rabo. É, mãe. E o banho sinuca é só o taco, você lava o taco, as bolas e o buraco. É, filho, não tá bonito não, viu? É, sei lá, assim, foi uma feijoada, lavou só os pés, a orelha e o rabo. Não foi? E dizer para vocês que é um prazer muito grande poder estar aqui com vocês, participando dessa festa. E dizer que vamos cantar muita moda boa hoje, viu? Aguenta o frio daí que eu vou aguentando daqui. Porque tá batendo o vento aqui, eu vou ter que tomar uma pinguinha. Às vezes, se o vento bater mais forte em mim, daí vocês veem o cambaleando, é o vento. Não me julgue não, ok? Quem tá apaixonado, levanta a mão pra cima e dá aquele grito, meu povo! Eu vejo a luz do céu.
gente vai sonhar e conseguir Camargo contando comigo, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, em nome do Sindicato Rural, receba com muito carinho, Trio Parada Dura! De se alcançar e uma sinceridade única nas interpretações. Mas que combina demais com o Parada Dura, Marília Mendonça. O coração vai doer um pouco, viu? 44 anos de história, 40 discos, 3 CDs. Eles já venderam mais de 100 milhões de discos. O Parada Dura é culpado de 90% das nossas cacatas, né? 95%, né? Como troféus, protagonistas de histórias que marcaram a música sertaneja. Nós fazemos parte da sua história, mas sem a sua, a nossa não existiria.